ouvir. Da cultura aqui em Guarantã do Norte, ó. Tá uma desgrama isso aí, ó. Meu Deus do céu, destruição total. Vou estar gravando um daily vlog hoje pra vocês, ó. Rapaziada, aqui é o Del Moro, mercado aqui em Guarantã do Norte. Rapaziada, a filmagem tá dando uma tremida aí porque nós não estamos gravando com o tripé. E nem com câmera profissional. Estamos gravando com o nosso celular. Uma 10S. Uma 10S Pro Max, X1, número top 10 da galáxia. Remapiado. Freak Flying. Remapiado. Remapiado esportivo. É aí, rapaziada. Tipo... Tô gravando esse vídeo aqui mesmo pra... Aqui é a BR aqui, ó. Aqui, galera, é o portal da Amazônia, Guarantã do Norte, tá ali, ó. Estamos em Guarantã do Norte, no lago... Estamos sem filmando. Aí, rapaziada, pra quem não conhece, esse aqui é o lago, ó. Vou mostrar o lago pra vocês daqui, ó. Mostra o lago aí, doido. Ó, vamos ver o lago aí. Tá, pô, deixa eu filmar aí. Filmar a água aí. Aí, rapaziada, eu vou mostrar pra vocês como é que é o lago aqui em Guarantã do Norte. Quem não sabe, eu tô fazendo daily vlog, ó. Vai ficar na ação lá. Ah, agora eu entendi. Agora eu saquei. Caguei as bolas. É, que nojo, que nojo. É, via! Olha só, velho. Só falta limpar, né? Pode ter esse nó, pega um peixe na mão. Da hora demais, hein, rapaziada. Já eu sei com nós aí. Pera aí, só deixa eu mostrar um negócio. Vira aí. Kitzão, Gilson Vlogs, filho, tem que respeitar. Aqui, velho, deixa eu ver. Você tá pegando, dá pra ver. Mas filma aí, eu. Rapaziada, a água como é que é limpinha, ó. Já morreu o celular, tá bom demais. Louco, né? Vamos voltar, aqui já tá vindo a polícia ali, é, os guardinhos. Aí, rapaziada, fechou? Vai saber que tem aqui no lago mesmo, agora já tá voltando pra casa já. Talvez nem vai, pode gravar mais alguns vídeos. Dando uma volta ainda. Dando uma volta, fechou? Então o vídeo foi esse aí, ó. Se você gostou, deixa o seu like. Tamo junto, galera, nós e...